Calma, que eu não posso chegar perto da... Ah, já tá vindo. Corre. Controle do saré que não virou rápido. Minha zebra pro lado contrário. Nossa, que agonia, mano. Ai, que parte agonizante. Vai, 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 vai. GG, mané! Cadê? Tá vindo não, né? Não. GG, galera! É isso! É isso, Brasil! É essa atenção que eu queria! Você tá doido? Por que esse treco não funciona? Por que você tá fazendo isso? Você veio atrás do cristal. Não é? Você sabe onde ele tá? Reuni uns amigos só pra você. Talvez eu te conte. Se distraiu, pessoal. O que será de nós? Ai. O que tá acontecendo aqui? Ai, agora nós que é a boneca. Agora nós que é a bonequinha. Olha lá, galera. Tamo miudinha, velho. Tô te esperando no quarto. Tá, vamos salvar. Vamos brincar de pique-esconde? Pode chegar até aqui sem te pegarem? Cara, eu posso tentar, mano. Vambora. Agora é pique-esconde, galera. Estão se movendo. Galera, quem puder clicar no like e compartilhar. Eita, olha isso. Nossa, as bonecas são do mal mesmo, hein? Tá, elas não podem me ver. Ai, meu Deus. Virei sem querer. Olha lá, galera. Essa bonequinha não pode me ver. Tem que andar nas costas dela. Pera. Não posso deixar que me veja. Beleza, corre. Corre, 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 corre. Será que tenho que continuar por esse caminho? Ai, tem outro aqui. Ai. Ai, tá vindo, galera. Tá, tem uma planta ali em cima. A gente precisa destruir essa planta. Corre, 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 corre. Tem uma aqui em cima. Vai, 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 vai. Tá, agora é hora de voltar. Corre, sua pirigueta. Me viu, me viu, me viu, me viu. Viu não. Tá, calma. Não vira pra cá, não. Tomara que ela não vira. Se virar, já era. Ai.
Passa direto, direto, direto. Isso. Corre. Beleza. Acho que a gente abriu uma passagem aqui, ó. Ai, que tem moça! Abri mesmo. Bom, ainda tem muitas amigas me esperando. Não dá. Ah, uma distração. Arrumamos uma distração. Beleza. Vai logo. Nossa, as bonecas, mano. Boneca fica prunco. Tem mais ali. São várias. Se me virem, já era pra mim. Deve ter algo que eu possa fazer. A gente vai trazer elas pra cá. Mas tem um lugarzinho de esconder aqui. A gente vai se esconder. Corre, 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 corre. Minha boneca querendo pegar outra boneca. Mais uma boneca que sou eu. Só que sou a boneca viva. Tá, mais uma distração aqui, tá vendo? Deixa eu ver o que eu faço aqui. A gente vai ter que usar o poder ali, naquela planta. Beleza. Daqui de cima deve dar pra fazer. Não vai dar não, hein? Eu acho que não. Eu só tenho que passar por elas. Deixa eu ver. Vamos ver se aqui dá. Vou ter que chegar mais perto, galera. Mas onde mais perto ali eu posso ir, velho? Nossa. Vai ser tenso aqui, viu? Corre. Ah, me viu. Ah, que legal. Não tem cura. Nossa. Então corre, minha filha. Só vai. Esperar um pouquinho pra minha vida voltar um pouco. Tem que subir algum lugar aqui, mané. Tem que ir ali no meio, parece. Ai, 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 ai. Fui. Ai, ela tá correndo igual uma songa-songa. Ali, ó. Ah, moleque. Distraímos, foram pra lá. Beleza, mas tem uma flor ali ainda. Daqui eu consigo, eu acho. GG, GG. Continuando. Que porra é essa? Misericórdia. Dá pra ir. Corre. Isso, muito bom, perfeito. Vai, só vai. Tem mais bonequinha aqui, mané. Ah, será que eu posso usar poder nela, mano?
falar assim, galera. Corre, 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 corre. Aqui, galera, onde que a gente começou com os manequins, lembra? A gente tá pequenininho. Tem outra aqui. Cuidado, mano. Eu só tenho... Ai, ai, não, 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 não. Volta, volta, volta. Só tenho um poder agora. Tá, quando ela virar, eu vou. Papel de bunda gigante. Eu acho que o quarto é bem ali. Tá, o quarto é ali, mas não tem como passar aqui, né? É. Vou entrar aqui. Ah, tem uma florzinha aqui, ó. Você vai passar, hein? Vai, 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 corre. Tem que voltar agora, galera. O único jeito, usei de novo meu poder. Mano, como é que eu vou pra lá, velho? Com ela ali. Aqui vai voltar. Ou dá pra me passar aqui? Ah, não acredito. Dava pra passar por aqui. GG. Ai! Ninguém gosta da Rose. Porque é uma aberração. Ei! Ela tem aqueles poderes sinistros. Que? Igual o pai dela. É por isso que ela não tem amigos. Cala a boca! Caraca, geral digitando F. Corre, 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 corre. Não posso olhar pra trás, não. Tem que correr, só correr. Obrigado, Nicole, pelas estrelas, sua linda. Cala a boca!
mexer. Ufa! Eu não vou aguentar isso por muito tempo. Por que estão falando do meu pai? Eu nunca conheci ele. Gente, a tartaruga é mais rápida que Rose, né, menina? Não. Ela é molinha. Não sei. Eu não sei nada sobre ele. Eu queria saber. Eu só sei que ele morreu pra me proteger. Às vezes, tento imaginar como seria minha vida se ele não tivesse morrido. Me ensinaria a andar de bicicleta. Tá falando o Ethan. Me ajudaria com a lição. Leria uma história de noite. Ele ficaria do meu lado. Teria orgulho. Às vezes, quando eu me sinto perdida ou tenho medo, eu tento imaginar o que ele diria pra mim. Tem uma coisa que você precisa ver. Essa é a casa deles, galera. Ela não lembra porque ela era bebê, né? Quem assistiu Resident Evil 8 aí vai entender. Parece familiar. É como se eu já tivesse estado aqui. Olha só essa decoração. Será que é uma festa? Tá, vamos explorar aqui o lugar. Sorte a minha de ter vocês duas na minha vida. Que voz é essa? Será meu pai? Deve ser a casa dos meus pais quando eu era bebê. Eu aposto que outras coisas também têm as memórias do meu pai. Ela é tão pequena. É difícil de imaginar que um dia ela vai ter idade pra tomar um vinho com o seu velho pai. Inesa. Então, bora, Carolina. Obrigado, Fernando, pelo compartilhamento. Júlio, Jéssica. Mamadeira dela. Ela simplesmente não cansa disso aqui. Aposto que meu pai me dava comida assim que eu começava a chorar. Não tenha pressas. Explore ao redor. A Rose é tão difícil pra comer. Ela só quer papinha de fruta. Parece que eu sempre amei frutas. Andar de cima? Vou ver. Nicole Martins enviou 30 estrelas. Obrigado, Nicole, lindona. Braba demais. Essa música sempre foi especial pra nossa família. Acho que eu já ouvi isso antes. Eu tenho certeza. Eu tenho certeza que tu ouviu. Nicole Martins enviou 30 estrelas. Eita, Nicole, braba. Tem nada aqui. Tem um bilhete. Eita, não se esqueça do aniversário de 6 meses de Rose. É dia 2. Vou fazer um bolo incrível. Acho bom você comer. Aliás, vou fazer bolo para todas as ocasiões especiais que tivermos. Quero que você tire muitas fotos para o álbum da nossa família. Eu não vejo a mamãe há milênios. Até a mãe dela não vê? Louco. Aqui é o meu quarto. O macacão já ficou pequeno pra ela? Nem acredito que eu já tive esse tamanho. Fofo. Ela tá crescendo tão rápido. Fica maior a cada dia. Esse berço é tão pequeno.
Nicole e Martins enviou 50 estrelas. Oi, em Raposa te adorou. O Facebook N me notificou. Obrigada, lindona. Ah, é, menina. Tem época que eu fiquei... Foi esse trola mesmo com esse negócio de notificação, velho. Olha, eu já fui. Tem que ficar sempre atento no horário mesmo. E olhar. Porque senão... Obrigada, viu, Nicole? Tá, eu já fui lá. Tá faltando alguma coisa pra gente olhar aqui de baixo? Eu acho que não, já olhei tudo aqui. Sala. Tem um papel aqui. Fazeres, tá, já vi. Olha em cima mesmo, galera. Procurar direitinho, ficou faltando alguma coisa pra gente fazer. Aqui é o banheiro, né? Vamos olhar aqui de novo. Deixa eu ver no meu armário se tem como mexer. Já abri, né? Aqui eu não consigo abrir. Será que eu tenho que ter alguma chave? Ah, aqui, ó. Será que ela vai ser parecida comigo quando crescer? Oh, eu parecia tão feliz. Viu? A gente não examinou, ele foi lá e... E falou que a gente não examinou. Uma carta pra mim? Feliz 6 meses, Rose. Meu presente para você é uma promessa. Não importa o que aconteça, eu estarei contigo. Estarei... em todos os aniversários para vê-la. Obrigada, Yumi, Neuza e Sidney pelo compartilhamento. E te levarei para a escola sempre. Estarei com você quando tiver um pesadelo para cantar até você voltar a dormir. Vou te abraçar forte quando estiver com problemas ou triste e direi que tudo ficará bem. Você é a minha preciosa Rose. Nunca se esqueça disso, papai. Ninguém te ama. Eita. Não, não. Michael, ajuda. Adivinha só. Eveline. Aquilo que você procura não tá aqui. Então, você não tá com o cristal purificador? Claro que não. Pra isso, terá que ir mais fundo. Bem fundo. Eita. Pobre Rose. Ela não pode confiar em ninguém. Por que tá fazendo isso? E aí, Bruninho? Ninguém te ama. E quando você morrer, ninguém vai ligar! Chega de joguinhos. Agora você vai se afogar. Eu vim primeiro. Ela tá ciúme de mim. O quê? Ela só quer você! Do que você tá falando? Ai, meu Deus. Corre, doida! Olha só pra você! Você vale menos que isso! Sério mesmo? Qual é o seu problema?
morrer, vou morrer. Morri. Morri, mas passo bem, galera. O importante é que importa. Salve, Eduarda. Chega de joguinhos. Agora você vai se afogar. Eu vim primeiro. Primeiro? Por que ela só quer você? Ela é muito lenta, né? O que você tá falando? Olha só pra você! Você vale menos que isso! Vai, abre, abre, abre. Você é muito gananciosa. Não adianta. Tentei jogar meu poder aqui nelas, não vai. Ele já sendo poder à toa. Mancando? Pra correr mancando assim é triste. Eu não vou poder levar dano, galera, das bonecas lá, mano. Você vai se afogar! Não tenho cura. Eu preciso sair dessa casa. Primeiro! Primeiro? O que eu posso fazer, mané? Por que ela só quer você? Do que você tá falando? Olha só pra você! Você vale menos que isso! Sério mesmo? Qual é o seu problema? Se eu ficar de longe... Se eu ficar esperando elas de longe, pode ser que deva me usar poder nelas. Vamos ver, vamos ver. Você é muito gananciosa. Ah, de longe. E não fica satisfeita. Ai. Vai, GG. Agora vai. Dá ideia pra mão, chega, só corre. Nessa meta. Minha mãe, você acha que não vai dar não, hein? Tive que jogar poder neles. GG. Essa era pra ser a minha chance. Esse é meu anjo da guarda, galera. Como você veio pra cá? Corre. Michael! Ótimo, você conseguiu sair. Tenha cuidado, você ainda não está salvo. A Eveline está causando isso. Aquela garotinha? Ainda não dá pra sair. Beleza. Escreveu mais alguma coisa? Ai! Tá tudo desmoronando! Usa seus poderes nela. Pior que eu só tenho... Só tenho um poder agora.
Podia ganhar algumas coisinhas aqui, né? Alguns lootzinho. Ah, tem aqui, ó. GG. Ah, Deus. Uso o caralho do poder. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui, galera. Nada. Bora. Onde pisa? Eu percebi! Se você nunca tivesse nascido, teria sido perfeito! Sai daqui! Contei sem querer. Usar o negócio todo. Sim, sapatão! Beleza, Evelyn. E agora? A culpa é minha? Sai daqui! Eita! Isso! Isso é tudo culpa sua! Eu nunca vou deixar você ter o meu amigo! Não desista, Rose. Acho que está. Olha quem é o anjo da guarda. Quem é? Ué. Alô? Ih, galera. Olha lá, mano. Que bagulho doido, meu. Calma aí, que ela vai resolver agora. Caraca, travou o PC, mané. Deu um negócio verde, viu? Que louco, peraí que eu vou ligar aqui.
Que louco. Enquanto isso, vou falar com vocês, hein? Na melhor parte, verdade. Vamos ver de onde a gente vai voltar, né? E aí, Biel? F pro PC. Oi, Eduarda, Gleice. O jogo fez travar tudo, mano. Caralho. O que aconteceu? É salvamento automático, né? Vamos ver de onde vai vir. Não tava fazendo live, mas não. Sim. Fiquei 15 dias off. 14, né? Porque fiz um dia live lá. Aí voltei. Tô fazendo live. Acho que essa é a quinta live do ano, se eu não me engano. É, a notificação tá bugada mesmo. Infelizmente. Pior que agora eu não estou ouvindo o som do jogo. Tá indo pra vocês aí? Eu acho que vou ter que reiniciar aqui o OBS, galera. Pera aí, galera, vai ser rapidão. Se não aparecer o som agora, eu vou reiniciar aqui a live. Reiniciar não, é tipo, vai dar uma travadinha e vai voltar. Ah, não, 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 pera aí. Ai, droga. Ó. De novo, Andréia. De novo chegou atrasada. Aê! Foi pra vocês aí? O áudio? Parece que até aumentou a impressão minha. Salvamento automático, 8:57, é isso mesmo. Vamos ver de onde vai vir. De onde foi? Putz, mano. Tá bom, galera, tá bom, melhor... Vai mesmo, sua otária. Tá bom, melhor que ter voltado muito mais antes. Ai, que trouxa, velho. Voltei morrendo.
pensei que vamos pular essa parte que a gente já viu. Acorda, Rosinha. Michael, você tá aí? Obrigado, Ana Maria, pelo compartilhamento. Ricardo, Wagner, Luiz Antônio, Thales, Daruish. Ele... 19 likes pra gente bater 1000. Ora. Ele me salvou. Mas não sobreviveu. Naquela voz... A voz do meu pai. O Michael... É meu pai? Não desista, Rose. Acho que estão. Por causa dele... Eu posso continuar. Tenho que achar aquele cristal. Eu tô sozinha, mas preciso seguir em frente. Só bora. Eita, já vi essa porta aqui, hein? Tava lá no castelo. O que isso tá fazendo aqui? Castelo foi destruído. Munição. Que isso, Rose? Não apareceu os fundos aí, doida. Mas... Nossa, onde é que eu tô? Que lugar é este? Eita, tem outra safadinha ali, ó. O quê? Legal, agora ela apareceu com o mod que eu tô. Antes não tava aparecendo, não. Isso é uma coisa aqui. Nossa, e tinha, hein? São todas. Ai! Como no castelo. Volta! Errou! São rápidos. Ah, caraca, tava lá na frente, ela já voou. Que filho de uma boa mãe. Só mais não. Eu acho que eu... É, vou ter que matar. Ah! Ah!
Rose, né? Mas acho que tem duas missões só. Só ali. Tá tranquilo, não tem mais nada. Vambora. Preciso achar aquele cristal. Vasculha a caverna. É daqui. Eita, pega. O kit. Kit. Munição. Não é possível que eles estão me observando o tempo todo. Ué. Parece que ainda tem coisa aqui, mano. Lá vem aquela sensação de novo. É tão forte. Deve ser o cristal. Eu tô quase lá. Aquela força que andei sentindo se aproxima. Mas não posso continuar. Achei que tinha conseguido quando vi a luz azul. Mas não, ainda não. Eu precisei de mais coragem, mais rapidez, força. Eu estava tão perto. Michael. É por aqui. Deus sombrios que vivem em nós e onde vivemos. Crie para nós um novo mundo, como bem desejar. Sua consequência sombria guarda. Uma segunda chance para nós. Oferecida com graça e aceita com alegria. Você bebe o sangue do cordeiro perdido que cai em seu mundo energizado. Para não destruir, mas sim preservar. Mais uma vida dá. Que merda é essa? Ritual. Ritual, gatinha. E aí, Tamires, boa noite. Obrigado, marido Ada, pelo compartilhamento. Eu Isabel também. Conseguimos o cristal. E agora? Ai, que eu tava xixi. Grace compartilhou. Uau. Tá funcionando. Ai, meu Deus. É assim que é se sentir normal. Você acha que você ia pegar o cristal fácil assim, Rose?
Rose, te esperei por tanto tempo. Quem? Quem é você? Meu nome é Miranda. O quê? Você tinha ficado tão poderosa. Poderosa demais para enfrentar diretamente. Oi, sumida. Então, tive que atrair... Eu, sumida? Tô mais aparecida do que aparecida, fi. Por vontade própria. Obrigada, Grace. Você que tá sumido, miserento. Mas o K disse... Foi ele? Ou fui eu? Era ela o tempo todo, aquele galera. Era uma desde o início. Muito convincente. Você não acha? Não pode ser. Agora você pode virar um receptáculo para minha Eva! Puxa! Ethan, sua peste! Vai! Este está... Você pode se manifestar! Ele não pode te salvar, Rose! Ninguém pode. Rose! Geral digitando parabéns no chat, hein, galera? Aniversário da Andréia hoje. Só que eu queria bolo, né? Vai, vai! Pai, espera um pouco. É você mesmo. Agora precisa correr. Corre! Parece o rosto dele de jeito nenhum. Por que você não me contou quem era? Por que me deixava te chamar de Michael? Eu não queria complicar as coisas. Tinha que te manter segura. E desculpa te deixar só, mas eu precisava achar uma saída. E eu achei. É ali na frente. Nossa! Fica longe da minha filha! Fica longe da minha família! Rose! Não pode fugir de mim, Rose! Persistente como sempre. Vai! Rose, agora é sua chance. Vai viver uma vida normal. Faça amigos. Ninguém nunca mais vai te chamar de aberração. Mas... Rose, vai logo! Não quero te deixar. Eu sei. Eu te amo. Mas eu preciso saber que tá segura. Então, por favor... Isso é uma peste insolente! Deixa comigo. Sai daqui! Meu amigo. Não se preocupa, pai. Comigo. Você acha que o seu poder... Digitem aí, galera, exclamação clipe 240. Do jeito que você queria que eu me livrasse dela, ah, eu acho que não faço. Agora o jogo me ensinou, da outra vez não tinha me ensinado, não. Por que sofrer, Ivan? Pão. O que acha, tia? Tudo isso vai acabar. Não há nada.
Esperar um ataque dela pra usar meu poder. Este é o sonha, véia. Não é pra trás, não, pro lado. Agora. Certa. Usei errado. Acho que vou morrer agora, porque eu tô aprendendo ainda a usar os poderes, velho. Nem sabia que tinha poder, mané, assim pra usar agora. O jogo não me falou da outra vez. Não há nada. Haverá choro, muniçãozinha. Será que vai de cada um? Entregue-se para mim! Vejamos esse seu poder. Você não pode me atingir. Ela é imorrível, tá? Rapariga!
Acabou meu poder, velho. Agora eu tenho que matar ela na mão. Dessa cachorra, filha da rapariga, filha da mãe, safada, cachorro safado sem vergonha. Calma aí, deixa eu beber uma água aqui. Agora eu já sei como é que eu vou usar meus poderes, sua cachorra. É do jeito que você queria que eu me livrasse deles? Eu acho que eu posso sim. Não há não. Aqui vou eu. Olha que... zoada. Vejando esse seu... Tudo isso vai acabar. Ramone, esse negócio do meu poder aqui, velho. Tá
me zoando. Meu poder tá me zoando, galera. Por que ele consegue? Entregue para mim. Não tem a ver com impossível.
você não será. Será que dá tempo de eu usar? Bora. Vou morrer, mano. Vou morrer. Meu esforço! Meu resultado! Ah, deu tempo. Vai, GG, mané. Vai! Ai, nossa, aquele ataque lá é muito forte, viu? Foi rapidinho agora. Só tava tentando saber como é que era que eu usava. Tem que ser pego. Que massa, velho. Não, da outra vez eu não matei com nada de poder assim, mano. Nem sabia usar o jogo, nem falou nada. Top, GG. Mas agora a gente tem mais poder, né? Não morreu ainda não. Pode deixar. Vamos ver, espero que o jogo me mostre aqui de novo. Ah, ali, ó. Volte! Entregue sua força para mim! É isso! Quanto pode! Você tem vindo um receptáculo perfeito para a minha Eva! Não sou um receptáculo, porra! Não sou uma cópia idiota! Eu sou a Rose! E é o seu... Filha! Eva! Matei ela com vontade de xixi. Quase fazer xixi nas calças. Morri uma vez só, tá bom? Ei, querida. Ai, meu final? Deus. Viu, Megal, fica poderosa? Você cresceu tanto. E mesmo não estando ao seu lado, eu sempre te acompanhei. Obrigado, Jessiquinha, pelas estrelas. Cristina de Jesus também. Desculpa por não te proteger. Tava tão concentrada que eu deixei pra... Tudo que responder você depois. Foi me proteger, sim. Não. Não dessa vez. Você perdeu a sua chance. Me desculpa. Não. Foi uma escolha minha. E não me arrependo nem um pouco. Se tivesse te deixado, nunca teríamos tido essa chance de conversar cara a cara. Obrigada, Edgar Narcelli, pelo compartilhamento aí também. Diego Ramos. Bora! Bem-vindo, Ramon. Então tá tudo bem. Acabando já. Vai mijar. Eu tá do... tô cocô? Bem. Tenho orgulho de você. Tenho orgulho demais de você. Eu te amo, Rose. Também te amo, pai. Eu voltei? Era tudo coisa da cabeça dela, mas... pode ser verdade ou não. Eu voltei. Ela viu o pai dela. Nunca mostra, Jack. É verdade, ela pegou a aliança. Tom. Uma ilusão verdadeira. Pai. Pelo menos ela conheceu o pai dela, né? Ela tinha conhecido ainda. Não era um sonho, era tipo um poder da mente lá, né? Que fez ela ir pra esse mundo sombrio dela. Mas, no caso, que era na ilusão, mas que era verdade. Era uma ilusão verdadeira. Ninguém consegue tocar na lua, ela fica longe. Mas e se ele tivesse um foguete? Tá, aí daria pra tocar, mas seria bem, bem gelado. Você é engraçadinha. Eu não acho que a gente com uma oca. Mas...
E aí, pai? Feliz aniversário. Beleza, Rafael. Foi mal não ter vindo semana passada. Tem o jogo e a live pra fazer. Você sabe como é. Real, né? Ah, os jogos de hoje em dia, basicamente, vai ser assim, né, galera? Bem realista. O dever me chama. Eu te amo. I love you. É, eu a encontrei. Bom demais. Justo hoje. Surgiu uma situação. Precisam de você. Evelyn. Olha, nunca mais me chame disso. Opa, peraí, foi só uma piada, Rose. Evelyn é aquela eu menina. Eu posso te mostrar coisas que nem o Chris sabe que eu consigo fazer. Eita. Braba demais. Ele está na mira. Ainda não. Eu cuido disso. Ela é só uma garota. Se controlou bem, hein, Rose? Não, esse jogo não é atores reais, não. Eu acho que não. Você parece muito com ele, sabia? Tenho quase certeza que não. Eu sei. Se o Pipa Pai tivesse comunicado à polícia, isso nunca teria acontecido. Saludos de domésticos. Saludos México. Olá. Olá, hermano. Como estás? Tudo bem?